Amen. Amen. Que toute la gloire te revienne, Père, au nom de Jésus-Christ. Nous bénissons ton nom et nous bénissons ta cette présence au milieu de nous. Bendizemos teu santo nome, só a tua presença no meio de nós. Saint-Esprit, glorifie le Père et le Fils. Espírito Santo, glorifica o Pai e o Filho. Et dispose nos cœurs pour écouter la parole de Dieu. Disponibiliza nossos corações para ouvir a palavra Et de Deus l'accepter dans notre vie. e aceitá-lo nas nossas vidas. Au nom de Jésus. Em nome de Jesus. Il est écrit Está escrito: Deus se exalta et ses ennemis se dispersent. e nossos inimigos ficam dispersos. Nous t'élevons, Seigneur, en ce lieu. Senhor, te exaltamos Nous nesse lugar croyons à la dispersion de tes e ennemis, acreditamos ao qui desaparecimento de sont todos. nos ennemis. E nossos Règne en inimigos. seul maître en ce lieu. Reina somente aqui neste lugar. Au nom de Jésus, Em nome de Jesus. nous avons ainsi prié. Assim oremos. Amen. Amém. Pode sentar, faz favor. Amen. Amen. Amém. Ok. La bateau de Koutanara dimanche. Je vous salue au nom de Jésus-Christ. Aqueles que se encontramos hoje, vos saúdo em nome de Jesus Cristo. Et na bino nyonso, E a todos vocês, Zamba pambola bino tonga lelo eza tonga malampo na bino. que Deus vos abençoe, que amanhã de hoje seja bom para vocês. Amen. Dieu nous cache tout. Et quand il nous le révèle, donc ça lui pamboli pour la vie. Deus guarda tudo, mas quando revela é uma bênção para nós. Avant to lamuka mukolo to yeba ki angote. Antes de acordar do dia de hoje, nós não sabíamos. Tant to lamuki ndeto moni ango. E quando acordamos é que vimos. Wana ezotalisa monene na Nzambe pona biso. Isso mostra a grandeza de Deus para nós. Et ce qui nous est révélé pour nous. Et nous devons en profiter pour nous okumisa na Nzambe. Nós devemos aproveitar para glorificar a Ele, a Deus. Amen. Amém. Tout ira bien Tudo irá bem. à cause de la surabondance de sa grâce sur nous. Tout ira bien Tudo irá bem à cause de sa grâce surabondante sur nous. sobre a sua graça e abundância sobre nós. Non, non, abondance surabondante. Grâce à sobre grâce. Une grâce surabondante. Surabondance de la grâce. Yes. Amen. Amém. Nous saluons tous ceux-là qui nous suivent en direct. Saúdo todos Partout aqueles que nos vous êtes. seguem direito. Que le Seigneur vous bénisse et soyez connectés avec nous. Que Deus vos abençoe e sejam conectados conosco. Partagez aussi pour que d'autres puissent nous suivre comme vous. Notre passage d'aujourd'hui, c'est dans 1 Timothée chapitre 1, Nossa passagem no dia de hoje é 1 Timóteo capítulo 1, versets 12 à 14. versículo 12 a 14. Le verset la chose à verset 14. Nosso versículo é versículo 14. 12 à 14. 12 a 14. Je lis au nom de Jésus-Christ. Leia em nome de Jesus Cristo. Je rends grâce à celui qui m'a fortifié, à Jésus-Christ notre Seigneur, de ce qu'il m'a jugé fidèle en m'établissant dans le ministère. Dou graça ao que me conformado a Cristo Jesus, Senhor nosso, porque me atreve por fiel pondo-me no ministério. Moi qui étais auparavant un blasphémateur, un persécuteur, un homme violent, mais j'ai obtenu miséricorde parce que j'agissais par ignorance dans l'incrédulité. A mim que dantes fui blasfêmio, perseguidor, opressor, mas alcancei misericórdia porque o fiz ignorantemente na incredulidade. Et la grâce de notre Seigneur a surabondé. A graça do nosso Senhor superabundou. A surabondé. Avec la Superabundou. foi et l'amour qui est en Jésus-Christ. Com fé e amor que há em Jesus Cristo. Parole du Seigneur. Bien, le verset 14. Et la grâce Versículo de 14. A notre graça Seigneur do nosso Senhor
a surabondé. superabundou. Vous ne sommes dans la place où on a surabondé. Nosso problema está que não superabundou. Avec la foi et l'amour qui est en Jésus-Christ. Com fé e amor que há em Jesus Cristo. Il y a la grâce, A graça il y a la surabondance de la grâce. e a superabundância da graça. Non seulement Dieu nous accorde sa grâce, Não somente o Senhor nos acorda a sua graça, mais il l'a fait surabonder. e Ele o superabundou. Ngolu déjà et salitozala. A graça fez com que nós existíssemos. Amen. Bon, ce qui est foulouki, E se superabundar. c'est que nous dirons que tout ira bien. E nós diremos que tudo irá Amen. bem. Nous vivons par la grâce. Nós vivemos pela Ce que nous graça. sommes, c'est par la grâce. O que nós somos é pela graça. Amen. C'est par la grâce. É pela Ce graça. que nous avons, c'est par la O grâce. que nós temos é pela graça. Alors la Bible dit que cette grâce a surabondé. A Bíblia diz que essa graça superabundou. Comme Dieu a préparé pour nous une surabondance de la grâce. Como Deus preparou para nós uma superabundância da graça, Ce que nous dirons, tout ira é por bien. isso dissemos que tudo irá bem. À cause de la grâce, nous avons azali. Por causa da graça eu sou o que eu sou. Mais Dieu nous réserve une surabondance. E Senhor superabundou. C'est que on a kozala malamu koleka. O que eu serei será melhor ainda. C'est pourquoi je dirais tout ira bien. É por isso eu direi tudo irá bem. La grâce a surabondé. A graça superabundou. Surabondé. Superabundou. Verset mon connaître ou bien nous après. Vamos ler um versículo, depois vamos Dans regressar. Jean chapitre 1 verset 16. No livro de 1 João 16. 1 João 1, 16. Fica ainda concentrado. Parece que não está bem concentrado. E outra versão, il y a Semer et Lobby. Nous avons tous été comblés de ses richesses. Comblés de sa grâce, de ses richesses. Il a déversé sur nous une grâce après l'autre. La version une grâce sur grâce. E todos nós recebemos também da sua C'est ça, la plenitude, a surabondance. graça por graça. Nous avons tous été comblés Todos nós recebemos de ses richesses. também a sua plenitude Il a déversé. e a graça. Zambe a sopi. Senhor derramou Likolo na biso. sobre nós Une grâce uma graça après l'autre. detrás A de sopi outra. ngolu. Derramou a graça, A ngolu mususu. pegou uma A outra sopi graça, lisu likolo na ngolu derramou wana. mais por cima My dessa God. graça. C'est pourquoi je dirais tout ira É por bien. isso eu direi tudo irá bem. Je n'ai pas que reçu la grâce, mais une grâce surabondante. Uma graça superabundante. Amen. Si c'est par grâce que nous sommes sauvés, dit Éphésiens. É pela graça que nós somos salvos, diz Efésios. Éphésiens 2 nous dit, nous sommes sauvés par la grâce. Efésios nos diz que nós somos salvos pela Au graça. moyen de la foi. No meio da fé. Quelqu'un est avec moi? Alguém está comigo? Éphésiens 2:8. Efésios 2:8. Tobana on a 7. Vamos começar no Afin 7. de montrer dans les siècles à venir l'infinie richesse de sa grâce par sa bonté envers nous en Jésus-Christ. Para nos mostrar os séculos vindouros Também na a como bondade e a hoje. riqueza da sua graça. Para a sua benignidade On para a commencé conosco com Cristo. à siècle qu'il y a Para mostrar ao século vindouro l'infinie richesse de sa a grâce sua abundante riqueza da sua par sa graça. bonté envers nous en Jésus-Christ. Pela sua benignidade para conosco em Et Jesus là où Cristo. c'est par la grâce que vous êtes sauvés. Porque pela graça sois salvo. Par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous, c'est un don de Dieu. Por meio de fé. Não vem de nós, mas vem de Deus. Si la grâce nous a sauvés, Se a graça nos salvou, ce qui est précieux, c'est le salut. o que é precioso é a salvação. Nós somos da zona como nós Não sei se alguém está com o pé que eu estou a dizer. Você compreende a introdução de os amobulo. Se não entender a introdução vai ser muito difícil. Ce qui est précieux pour nous, c'est le salut qu'il nous a donné en O que é Jésus-Christ. preciso para nós é a salvação que nos foi dada em Et Jesus Cristo. Éphésiens, lui, te dit un mot par la grâce. Efésios diz que nós conseguimos pela La graça. grâce nous a sauvés. A graça nos salvou, Pas l'effort humain. não o esforço humano. Amen. Et la surabondance de la grâce alors, E superabundância da graça ainda. c'est qu'elle va nous combler Quer dizer que vai nos de encher toutes les richesses, Bible et Lopi. de toda a riqueza que a Bíblia diz. De toutes ces richesses. De toda a sua riqueza. Nous avons été comblés de ces richesses. Seremos abundantes da sua Eh bien, riqueza. il a déversé à sopi le colon abisso. Ele derramou sobre nós Ngolu, graça après Ngolu, por graça. après Ngolu, my Por God. graça depois. Grâce sur grâce. Graça sobre graça. Quelle grâce, bien-aimé.
Que graça, bem C'est amados. pourquoi je dirais tout ira bien. É por isso que eu direi tudo irá bem. À cause de la surabondance de sa grâce sur nous. Por causa da superabundância das graças sobre nós. Grâce na ye tellement est full qui. A sua graça como está cheio. Je dirais tout ira bien. É por isso que eu direi tudo irá bem. Donc na pia une explication ya surabondance na grec. Vou dar a explicação do superabundão em grego. Na otanga me besoin besoin nango de parce que bon ça bon tu me savez pour rien. Engelo ba upe periseuo na grec. Engelo ba nini? O que quer dizer isso? Upe de total il va passer au-dessus au-delà. Uper já vimos que está além. Engelo ba être comblé au-delà de la mesure. Estar cheio além da medida. Amen. Tela makamon nzambe abombeli yo nanga pe alobi ya kosala. Quando Deus disse para nós que vai operar, Abi kokomble yo nanga au-delà vai nos encher além de la mesure. da medida. Etondi Encheu. nzambe alobi oseli po etondi. Deus disse: estás feliz porque está cheio. Menga ona bombeli yo O que eu guardei para você esengeli eleki pe déborder. tem que ultrapassar. C'est-à-dire que tango eleki likolo ezo déborder. Se ultrapassar, começar a cair. Soki Transbordar. etondi eza ya yo. Se ficar cheio, te pertence. Ce qui est rempli c'est pour toi. É para ti. Quand ça commence à dépasser, Quando transbordar, c'est que tu peux l'offrir à d'autres. podes oferecer aos outros. C'est pourquoi nous dirons tout ira bien. Nós diremos que tudo irá bem. Être comblé Estar cheio au-delà de la mesure. além da medida. Deuxième définition. Segunda definição: Être extrêmement abondant. estar extremamente abundante. Extrêmement abondant. Extremamente abundante. Troisième définition enfin. Terceira definição e o fim: La surabondance veut superabundância. dire posséder en excès. Está possuído no excesso. Amen. Mboka moko te alobi le plus riche aza nango en excès eza te. Não tem uma cidade que diz que é mais rico que tem Parce que na kati ya mboka na ye babola bazali. porque na sua cidade tem pobres. Azoka korésoudre baproblème na bango te. Não está conseguindo resolver seus problemas. Mais nzambe alaki mpo na bana na ye. Deus prometeu para os seus filhos, Ke ntango ye akosopa quando Ele vai derramar ngolu likolo na ngolu, graça por detrás de graça, munoko na ye ekozalaka mpo ekumisaka a sua ye. boca se para lhe glorificar. Parce ekozanga bisika ya kotia. Porque vai faltar onde colocar. Parce qu'il y a un excédent. Porque tem um excesso, excedente. Posséder en excès. Está possuído por excesso. Je rends grâce, Paul alobi, Rendendo graça, como diz, à celui qui m'a fortifié. aquele que me fortificou. À Jésus-Christ notre Seigneur, de ce qu'il m'a jugé fidèle Ao Jesus Cristo, en Senhor, m'établissant dans le ministère. que me tornou fiel no ministério. Donc en fait, pour akoma na verset 14, makanisa yango ebai na 12 na 13. Antes de chegar no versículo 14, começou primeiro em 12 e 13. Na 12 na 13, Em 12 e 13, Paul azotalisa o Paulo está a mostrar. nga Paul Eu, Paulo, nazalaki persécuteur, eu era perseguidor, blasphémateur, blasfemo, mutu mabe, uma pessoa, me nafandaki na loi. mas eu vivia na lei. nayeba ete makambo naosala na loi eza ok, donc ça va. As coisas que eu fazia na lei, ok, está tudo bem. nazosala makasi mpo nazala malamu par rapport na loi. Eu vou fazer esforço em relação à lei. nzoka nde nazokoka te naza persécuteur e Eu não blasphémateur. estou a conseguir ser perseguidor e Parce que blasfemo. la grâce c'est l'opposé de la loi. A graça é opositor da lei. La Bible dit, A Bíblia diz, dans Jean chapitre 1, la loi est venue par Moïse. a lei veio pelo Jean chapitre Moisés. 1. Mais la grâce et la vérité, verset A 14 graça é a fois, verdade no João. sont venus par Jésus-Christ. Veio através de Jesus Cristo. Amen. Yango ozomona na plutôt na montagne de transfiguration. Aí vimos na montanha de transfiguração. Yesu azosambela. Jesus estava a orar. Moïse akiti. Moisés desceu. Eli akiti. Elias também desceu. Moïse c'est le législateur mutu a loi. O Moisés, o registrador, o Eli c'est le miracle. Elias Akiti. desceu. Yesu c'est la parole. Jesus, a palavra, Qui a été fait chair. aquele que fez carne. Bango mibale ba rendre compte. Os dois tomaram conta. Moïse a dit na tambusaki peuple na loi. O Moisés viu que caminhei com o povo na Mais lei. a constaté malgré tout peuple a réussir kozala fidèle na loi te. Constatei que o povo não conseguiu ser fiel na lei. Otosi 9.
A lei diz: se você obedecer 9, obebisi moko estragares um, nyonso ekufi tudo está morto. yango mpe alobi tous ont péché A Bíblia diz: todos aqueles que estão et sont pecaram privés de la grâce. estão destituídos da glória. Eli alobi Elias disse: nga na ye nasali bamiracle nasekisi bakufi eu fiz milagre, ressuscitei os mortos. me namoni ke mitema bato etikali ka incrédule mpe mabe ekontinue Coração das pessoas são sempre crédulos, o mal yango na ye continua. kozongisa mokumba É por isso que vi devolver o parce que yo la peso. parole faite chair oye Porque a palavra que se fez carne veio. yo moto oye na grâce et na vérité Você que vês com a graça e a verdade, après balimwe depois e desapareceu. yesu atikali ye moko Jesus ficou só. bien aimé dans le E Seigneur. amado ao Senhor. Aujourd'hui, ce n'est plus le temps de la loi Hoje não é o tempo da lei. et d'être tout le temps cramponné dans les démonstrations. E nem sempre na demonstração. Aujourd'hui, tout est inclus en Christ. Hoje tudo está incluído em Cristo. Quand tu as Jésus, Quando tu tens Jesus, lui, il est l'accomplissement de la loi. Ele é que é o cumprimento Et da lei. par lui, tout ce qui est miracle, signes, prodiges vont s'accomplir. Para Ele tudo que é sinal e milagre vão vos Et acompanhar. cela s'accomplit par la grâce. Isso se cumpre através da Bien graça. dit, non par un effort personnel, Não pelo esforço pessoal, mais par la grâce. mas pela graça. Paul alobi na bundi me na longité. Paulo disse: eu combati, mas não venci. nazalaki ka blasphémateur persécuteur Era sempre blasfêmio e ntango perseguidor. ngolu eye Quando a graça veio, namoni ke nabiki. vi que fui salvo. Avec ce que la loi nous enseigne, Sabe o que a lei nos ensina? la loi nous dit il faut aimer, A lei nos ensina que devemos amar. mais ezolakisa biso ndenge ya kolinga te. Não te ensina como amar. Amen. La grâce nous dit il faut aimer. A graça nos ensina que devemos amar. La grâce, A graça elle é sème Ele. dans nos cœurs l'amour qui est Christ. Semeia nos nossos corações amor que é Cristo. Amen. Personne ne peut aimer sans Christ. Ninguém pode amar sem Cristo. yango ozomona bolingo nyonso obengaka tolingaka. Todo amor que dissemos que amamos, Quand il y a un vrai problème qui ennemi ekotaka. quando há um verdadeiro problema, há inimizade. Parce que c'est un amour lié à la loi. É um amor ligado na lei. Tomesanaki, tokolaki, tobanda Estamos kosunganaki. acostumados, crescemos. C'est lié à une loi. Aí é tudo uma Mais lei. quand c'est fondé sur l'amour de Christ, Quando é fundado pelo amor de Cristo, ata problème ye. mesmo se vir Bolingo problema, wana ekufaka te. esse amor não acaba. C'est ça la grâce, frère. Isso sim é a graça, Yango irmãos. Paul alobi. É por isso que Paulo Na disse. pesi atondo epai na yo. É por isso que eu rendo graça a ti. Oyo nazalaki O que eu era sous la loi. sobre a lei, Motei munene. o grande pregador, Mais nazalaki mobomi. e eu era Seule la perseguidor. grâce Somente a graça peut t'aider à bien aimer ton frère dans la vérité. que pode te ensinar a amar bem o teu irmão na verdade. Et à ne jamais penser lui faire du mal. Não vais pensar de lhe fazer o C'est la mal. grâce. Somente a Et graça. cette grâce, c'est une personne. A graça é uma pessoa. La grâce, c'est Jésus-Christ. A graça é Jesus La Cristo. Bible dit, A Bíblia la diz. grâce dans titre, la grâce nous enseigne. A graça nos ensina Amen. À renoncer à l'impiété. a renunciar em La grâce, piedoso. c'est un enseignant. A graça ensina. Quand la grâce arrive, Quando a graça chega, frère, comment il y a muito échanger? o problema da pessoa muda. Paul a lobby. O Paulo está dizendo: ngolu na yo eye epa na ngai. a sua graça veio sobre mim. ebongoli nga kaka te. Não me transformou Mais simplesmente. kamwe Fiquei ngolu admirado. yango Essa graça otondisi yango. superabundou. Point ke nakobongola ngai Simplesmente me transformou mpe okomisi ngai mosali na e me nzambe. tornaste servo de Deus. Osuki kaka kobongola ngai Não te. somente paraste de me Mais la transformar. grâce a surabondé. A graça C'est superabundou. ce que Dieu veut faire dans ta É vie. que Deus vai fazer na tua vida. Et cela la Bible dit. A Bíblia está a dizer: Yango ekosalema par la foi isso está acontecendo pela fé et l'amour de Christ. e amor de Cristo. C'est-à-dire que nous croyons que Christ nous a aimés. Acreditamos que Cristo nos Et amou nous aussi en retour nous l'aimons. e nós ao retorno Et amamos. nous avons foi en cela. Nós temos fé nisso Ngolu wana ezofuluka. e essa graça superabundou. Tout ira bien Tudo irá bem à cause de la surabondance por causa da superabundância de la grâce. e a graça. Tout ira bien Tudo irá bem à cause de la grâce surabondante. por causa da graça superabundância. La grâce de Dieu nous donne ce qui est au-delà de toute mesure, frère. A graça de Deus nos dá tudo aquilo que está além da medida. ezopesa biso koleka. Está a nos dar além. Compte sur la grâce, frère. Conta sobre graça, irmão. Et sur la surabondance de sa grâce. Effort na yo échouer. O teu esforço vai reprovar. Les efforts de la chair ne peuvent pas te donner le salut.
O sans la esforço grâce, da frère. carne não vai te dar a salvação. Paul a soi qui a ôté. O Paulo não conseguiu. Paul a soi qui a ôté. O Paulo não Tu ne obteve. peux pas vaincre le mal par tes efforts. Não podes vencer o mal pelo teu Tant que nous esforço. sommes à des hommes écoués na nzela. Sempre que você toma decisão, essa decisão cai no Tu caminho. ne peux pas être compte que tu peux. Você começa a Compte perder. sur la grâce. Conta pela graça. Dis à Dieu, je suis incapable. Diz a Deus que sou Que incapaz. ta grâce descende sur moi. Que a sua graça desça Et la sobre grâce mim. va te donner la force de t'en sortir. E a graça vai te Et dar a non pas une força. personne kobota. Primeira coisa que vai A entrar. kobota quand tu ne sais que l'amour. Vai nascer em ti. Primeira Or, coisa que é le amor. contraire du mal, le contraire du péché, c'est l'amour. La Bible, le contraire du péché, c'est l'amour. Ao contrário do pecado é La amor. Bible définit le péché A Bíblia está definindo o comme pecado. étant la transgression de la loi. Transfiguração da lei. La Bible définit l'amour A Bíblia define amor comme étant l'accomplissement de la loi. como cumprimento da Amen. lei. C'est le contraire du péché, c'est l'amour. Ao contrário do pecado, Celui qui é amor. aime ne peut plus pécher. Aquele que ama não peca. Amen. Seule la grâce sème l'amour. Aquele que semeia a graça. La loi semeia n'a amor, pas semeia pu le amor. faire. A graça pode fazer. Nous avons besoin de Jésus, frère. Nós precisamos de Jesus Pour vivre, pour vaincre, pour remporter des victoires. para viver e vencer e ter vitória. Pas celui qui nous l'a donné par la grâce. Tudo que nós temos foi dado pela graça. Amen. C'est la grâce, Père. Semeia a graça Kakangolu. dentro da graça. Omi mona misérable lokola Paul. Vai se ver miserável como Paulo. Dans ça l'expérience, il y a Job. Quando farás a experiência do Job, Ce jour-là sera pour toi un grand jour. e esse dia para você será um Un grande jour dia, heureux. dia feliz. Job alobi que na boye bafundi nzambe tolai on dit pas alobi. Job falou Quand il quando va queixou a Deus. comprendre. Quando ele entendeu, Nzambe tuni yo nani po sambisangai. quem és tu para me julgar? Deus o perguntou. O lindi saba ba volonté na yo nani. Para você ultrapassar minha vontade, Job quem tanga és tu? comprendre O Job quando entendeu que tout c'est Dieu. que tudo é Deus, Ezana maloba teme kati na motema. não é pela palavra, mas sim dentro do Motema coração. ngwani. O coração começou a La crer. Bible dit A Bíblia diz, Job a se repenti. Job se arrependeu. Abi naza malheureux pour Toulou. Eu sou maldoso por tudo. C'est le fils qui a franchi mes frères. Se o filho os Kati libertar, na não. musuni malamu ezalaka te. Dentro da carne não há nada de bom. Même oyo malamu na chair ya mutu Tudo que é de bom na carne do homem eposaka problème na marche ya mutu. causa problema na caminhada Même do ce qu'il y homem. a de bien dans ta chair Se te tem pose coisas le boas na problème. tua carne, vai Ede trazer so problema. bato bazokama na lobi. Não sei se as pessoas estão entendendo o que eu estou Kati na dizendo. mutu malamu eza te. Dentro do ser humano não tem Même coisas ce boas. qu'il y a de bien Mesmo se tiver um bem kati na nzoto na yo, dentro do teu corpo, ça te crée des problèmes. vai te criar problema. Malamu eza epai na nzambe. O bom está no Deus. Mpe tozwi yango na se na ngolu. Tivemos isso através da Et graça. awa Bible elobi pourquoi tout ira bien. Aqui a Bíblia está dizendo porque que tudo irá Non bem. seulement ngolu, Não simplesmente a mais nzambe graça, aye kotondisa mesure au-delà ya mas ngolu. Deus veio superabundar tudo C'est en isso. dehors d'être sauvé, Para além de ser salvo, en dehors de lui appartenir en propre, para além de pertencer a Ele, il a encore prévu de grandes bénédictions pour nous. Ele preveu grandes bênçãos para nós. Et cela se fera par la surabondance de sa grâce. Isso superabundar pela tua graça. Mais le temps est venu où le peuple doit croire à la grâce de Dieu. O tempo já veio para nós ter Célébrer graça a le Deus. Seigneur Celebrar a Deus. à cause de sa grâce pour nous. Por causa da sua graça em nós. Nous devons comprendre sa sagesse. Devemos entender a sua Il est sabedoria. tout puissant, tout suffisant. Ele é todo poder, todo suficiente. Et il connaît toutes choses. Ele conhece todas as coisas. C'est pourquoi nous avons foi en lui. É por isso que devemos vir Nous nele. comptons que tout ira E bien contando que tudo irá bem. à cause de la grâce Por causa da graça. surabondante de Dieu sur nous. De superabundância de Deus sobre nós. Pour la tomboli grâce. Paulo exaltou a graça. Dans à comprendre en gros. Quando entendeu. Yo comme en Balobi dans Philippiens chapitre 3. Ouve o que ele disse no Filipenses 3. Avec tout ce qui était pour moi comme des pertes, des gains, Tudo aquilo que era para mim como um ganho, je les ai regardés comme de la boue eu vejo como lama. à cause de Christ. Por causa do Cristo. Nyonso na wana mona nete eza monene Tudo que mutuya. eu via como era importante ganho. Tango ngolu ekiteli ngai. Quando a graça desceu sobre mim, Namoni yango lokola poto. eu vejo como lama. Mpo nazwi oyo eleki. Porque eu recebi Yes. o que é mais importante que é Ngolu Deus. ekiteli ngai. Graça desceu sobre mim. Nazwi oyo eleki. Eu recebi o mais importante. Na Philippiens chapitre 3, partir verset 6. No Filipenses 3, no versículo 6.
oyo nde loi ekwa kopesa ye te. O que a lei não poderia lhe dar, Grâce epesi ye yango. a graça o deu. Amen. Parce que la grâce touche le cœur. Porque a graça toca La corações. grâce ouvre les yeux spirituels A graça abre os olhos espirituais. et l'amène à proclamer ce qu'il est en vérité, ce que Christ est en Leva a vérité. proclamar aquilo que é a verdade, que é o Cristo, que é a Soki ngolo verdade. ekite liyo, Se a graça descer sobre você, misune komona so ndenge omonaka te. os teus olhos não verão mais como você costuma ver. Misune komona ndenge mosusu. Os teus olhos verão de uma outra maneira. Okomona no nzamba munene. Verás que Deus é grande. Ata mikakatano eye, Mesmo quando vi dificuldades, ata mitungisi eye. mesmo vi preocupação, Ntango miso efungwami na nzela na ngolu, quando os teus olhos estiverem abertos através da obake graça, nzambe oza munene. dirás: Deus, tu és grande. Nakanisaki esili, Eu pensei que acabou. sokanda epai no esilaka te. Aqui não C'est ce acaba. qui est arrivé avec Job. É isso que aconteceu no jogo. Job alobi, Jó disse: nano azwaki te, ainda não vi me a ti, miso efungwami na se na ngolu. mas olhos abriram através da graça. Abi nzambe oza munene, Disse: Deus, tu és grande. limbisa ngai. Perdoa-me. Nalobaki lokola insensé, Eu falei como sans que insensível, nayeba. sem saber. Olimbisa ngai. Perdoa-me. Nous avons besoin que la grâce Nós precisamos da graça nous ouvre les yeux spirituels para nos abrir os olhos espirituais et toucher mitema na biso d'abord. e tocando principalmente nossos Efungola corações miso na biso. e lavando nossos olhos. Pe comme na biso te bako proclamer munene na Nzambe. Vai nos levar a saber proclamar a C'est grandeza que de Dieu Deus. est en vérité. Aquilo que Deus é em verdade. Paul a rendu grâce. Paulo rendeu A graça. dit je rends grâce. Paulo disse: eu rendo A dit graça la grâce de notre Seigneur a surabondé ao nosso avec Senhor, la foi et l'amour qui est superabundou en Jésus-Christ. com a fé e amor que há em Jesus Cristo. Ngolunaye fuluki. A sua graça superabundou. Yamu nazalaki mutu mabe. Eu que era má pessoa, Ngolu ekwei ekangoli a ngai. graça desceu e me libertou. Non seulement ekangoli ngai. Não simplesmente me libertou, Esalinga mosali munene. me tornou um grande servo. Bato bazolanda bazoyoka ngai. Pessoas estão a me seguir, estão a me Oyo ouvir. ozali so oyeba te eza ngolu. O que você, se você não sabe, é graça. Eza te parce que oza mayele mingi Não é non. porque você é muito inteligente, não. Eza pe te parce que oza na mbongo non. Não é porque você tem dinheiro, não. Eza pe mpo na famille outa te Não é eza por toda a ngolu. família que você deu, não. Lokola oyebaka ngolu malamu te. Como você não conhece bem a Yango graça, mona vi yango etelemi. é por isso que a vida está Me parada. mokolo koyebaka eza ngolu. Quando você entender que é graça, Olongoli mayele effort na yo origine na vai yo. tirar tua inteligência, sua Obali origem. kotombola ngolu. Vais começar a exaltar a Nzambe graça. akosopa ngolu lisu munene Senhor vai koleka. superabundar mais a sua Pe graça. okomona lisu ya mingi koleka oyo oza E nango. verás mais do que você tem. Je ne sais pas si quelqu'un m'entend. Não sei se alguém está me entendendo. La grâce surabondante. A graça Dieu sobreabundância. veut nous donner un excédent. Deus quer mudar o Est-ce excesso. que mutu azoyoka? Dieu veut avec nous ce qui est excédentaire. Deus quer Elle fazer le dit. conosco o que é excedente. Mais nous devons reconnaître sa grâce. Nós devemos reconhecer a sua D'abord pour graça. ce qu'il a fait Aquilo que Ele fez. et pour ce qu'il fera. E aquilo que Ele fará. Engolongo ekofuluka. E essa graça vai Ora superabundar. bishera grâce. Paulo disse: eu rendo Parce graça. que bongolinga motema. Porque tu me converteste o coração. Nakomi converti. Eu me tornei convertido. Naza docteur de la loi. Eu sou doutor da lei. Pharisien mais pharisien. Fariseu. Docteur de la loi. Doutor da lei. Prédicateur de l'évangile de la loi. Pregador da lei. Nyonso wana ebikisa ngai te. Tudo isso não me salvou. Nakanisaki mayele na ngai. Pensei que a minha inteligência, Nabima na ekoli ya. porque eu saí da escola Nyonso ali, wana epesa ye lobiko te. nada isso não lhe deu Mais salvação. quand il a reçu Christ, Quando teve Jesus il a Cristo, compris tout était de la boue. tudo viu que era lama. Maintenant c'est Christ qui est ma vie. Cristo que é minha vida. Yesu akomprendre motema na esimbami. Jesus viu que seu coração foi tocado. Ayebi solo. Conhece a verdade. Andimi ngolu. Aceitou a graça. Akomisi ye ministre ya parole. E lhe tornou ministro da Na palavra. nzela na ye bamilimo ekomi kobika. Através deles, almas começaram a ficar salvas. Bakufu bakomi Os kosekwa. mortos a ressurgir. Tout ira bien, frère. Tudo irá bem, irmão. Si tu peux croire à la surabondance de sa grâce. Se você crê na superabundância da sua graça, Imangolu. aceita a graça. Imake ngolu yango ekofuluka. Aceita que essa graça vai superabundar. Écoute ce que Dieu a dit. Yoka mamtsamba alobi. Ouve o que Deus diz. Alobi na Abraham. Disse Abraão: Je te bénirai. eu te abençoarei. Ça c'est la grâce. Isso é graça. Et je ferai de toi une source de bénédiction. Farei de ti La uma fonte de surabondance de bênção. la grâce. Superabundância da graça. C'est ça, pense ensemble. Esse é o pensamento de Deus. La grâce c'est quoi? A graça é o Tu quê? n'as rien fait. Tu nada fizeste. On méritait à monter ma péché. Não mereceste, te foi dado.
Et c'est Moutoumoko Yebagi Rolamukalelo. Alguém sabia que poderia acordar hoje? Prima on a mérité en côté. Esse fôlego de vida você não Ma mereceu. pression yango. Te foi dado. J'ai un ami qui vient de partir. Eu tenho um amigo que acabou de partir. Un grand ami, un frère, Um grande irmão qui m'a beaucoup aidé dans l'enseignement biblique. que muito me ensinou nos ensinamentos bíblicos. A uti usambela na libota, a Foi solo ina bango, abina acabou de lembi, orar. na pe amuke mama tandela ngai musu na sala Vou descansar um pouco, Tango esteve lali no chão wana pra mim. expiré 2 fois kufi. Só respirou 2 vezes e faleceu. Mukolo mpema azui. Dono de fôlego de vida recebeu. Soki biso tozo pema to leki yete, Se nós estamos a respirar, nós somos melhores que ezande eles. ngolu. É graça. Quand Amém. tu reconnais la grâce, Quando você reconhece a graça, écoute ce que je veux dire. escuta o Quand que tu eu vou dizer. reconnais la grâce pour tout ce que Dieu est en train de faire, Se reconhecer a graça que tudo que Deus pode fazer, c'est alors que Dieu va déverser une surabondance de la grâce sur toi. e aí Deus vai aumentar a superabundância Sinon, de il faut y aller, você. frère. Senão não virá, irmão. Nous devons reconnaître la grâce Nós devemos reconhecer a et graça croire à la surabondance de sa grâce. e crer na superabundância da sua graça. Quand on le bat, tout ira bien. Aí diremos tudo irá bem. Tout ira bien. Tudo irá bem. La grâce, on n'a pas payé, c'est sans prix. É a graça que não pedimos. Yo kama tout le monde a Bible. Houve alguém na Bíblia. Bafandi, bazotambola na boîte, comme on est Pierre. Estavam a caminhar no barco que seu nome é Yesu Pedro. azotambola na makolo. Jesus estava a caminhar a pé Likolo ya mai. sobre a água. Nanu mutu amona yango te, nanu mutu ayoka te. Nunca ninguém viu, nunca ninguém ouviu. Babi te faut ezalaka démon. Deve ser demônio. Ndenge ozomona mentalité ya bato lelo. É como a mentalidade de muita On gente dirait hoje. tout ce qui est surnaturel ezaka ya Satan. Aquilo que tudo que é Não. sobrenatural de Satanás. Não. Le surnaturel c'est d'abord Dieu. Sobrenatural Je primeiramente ne é sais pas Deus. si quelqu'un m'a suivi. Não sei se alguém me ouviu. On dit tout ce qui est surnaturel ça non Satan. Non. Tudo aquilo que é C'est sobrenatural d'abord de Satanás, Dieu. não. Nanu Primeiramente bamona é te Deus. bayoka te. Nunca ouviram, nunca Bango viram. bagangi. Diretamente gritaram. Démon. Demônio. Ezabi te, eza démon te, eza Jesus ngai disse, te. não é demônio, sou eu, Jesus. Ngane nakela mai. Eu é que criei a Naza na água. pouvoir natambola likolo Tenho o nango. poder de caminhar por cima dele. Ede so mutu azolama muna azolama. Não sei se alguém está ouvindo o que eu estou Ngane dizendo. munakela yango. Eu é que o criei. Soki yo ekozimbisa yo. Se você vai te Okela afundar, yango te. você não Eza criaste. normal. É normal. Nga nakela yango. Eu o criei. Nakotambola likolo Eu estou a nango. caminhar por cima Soki dele. makambo ekoleka yo mutu. Se a coisa volta a Eza passar, normal. é Mais normal. oyo aza na contrôle ya makambo. Quem tem controle das Aza na coisas pouvoir adomine yango. tem o controle de dominar. Regarde. Et son nom c'est O Jésus-Christ. seu nome é Jesus. Eza ngai mobanga tatamboli. É só eu, não temo. Começou a caminhar. Yera meso eza elo penya pena yati. Se é realmente vocês, que eu também venha. Amboli koya. E se Nyamu na fugir, kela yango. eu é que o criei. Ekotosa ngai yaka. Vai me obedecer, venha. Ede somu tazola namo nazola. Não sei se alguém está seguindo o que eu estou a dizer. Tout ce qui existe Tudo aquilo que existe a été créé par Dieu. foi criado por Deus. C'est-à-dire tout ce qui existe Tudo aquilo que existe est appelé à obéir et à se soumettre à la parole é de Dieu. chamado a obedecer Je dis a bien palavra de tout. Deus. Tout, Tudo. tout, adverbe de quantité, tout Tudo é advérbio de a été qualidade. créé par Dieu. La Foi nature, criado tout. por Deus. Le monde Tudo. nous a appelé et se soumettre É pour por isso que obéir foi dans chamado le a ensemble. submeter e a obedecer a palavra de Deus. Abiyaka, Disse venha. Pierre a quitté Atamboli. O Pedro desse Là, caminhar. c'était la grâce. Isso era graça. Andimi maloba na ngolu Aceitou a palavra da Atamboli. graça, começou a caminhar. Tant kaka dutaki na maloba na Quando ngolu. duvidou dessa palavra da graça, Maloma bandi kodinda. lentamente começou a afundar. Andimi te mutayoki ngai. Não sei se alguém me ouviu. Chaque fois que tu vas croire à la Cada grâce, vez que você acreditar na graça, ta vie va émerger. a tua vida vai subir. Quand tu vas commencer à douter à la parole de la Quando você grâce, duvidar a palavra da ta vie graça, va commencer à sombrer. tua vida vai começar a afundar. Tant que Pierre a douté na maloba na Quando ngolu. ele duvidou a palavra da graça, começou a afundar. Pierre atamboli afuti mbongo te. O Pedro Essa é a também graça. não deu nada. Asali effort te. Não fez nenhum esforço. La grâce veut dire ofuti rien. A graça quer dizer não pagaste Osali nada. makasi te. Não fizeste nenhum esforço. Eza te mpo otangaki mingi to otangaki Não é porque te. muito estudaste, não Eza te estudaste. mpo utanga familia. Não é porque La tu grâce veut fazer. dire A graça quer bazwi dizer, yo na kikolo na vieram te matueka. buscar do Kikolo. Okomi kofanda na 1er de maio. Agora estás a ver o primeiro de La maio. grâce veut dire A graça quer dizer, bazwi yo kuna soki na soki kolo tirando uma soka. lueca, Soki na Pedro soki nini kuna. Bazwi yo terra vermelha. tirando a terra Bazwi vermelha. yo bafambisi yo na bakondomini ya kitoko tomonaki lobi na benefika. Que meteram bem nos condomínios. Batia bakoti siyo. Começaram a ficar lá. Tango koti nzoto ezoamukosa. Quando entra lá, o corpo começa a ficar no chão. Jove nami awutaki na ye na selembao na bumbu na selembao Vivia no Selembao, na vie ya merde me atanga mas estudou.
vie azopia cour mais vie à merde. Vivia, dava Mukolo mais uma mususu. vida má. Outro dia, Basaleli ye mwa kopo. fizeram So azali na kombo Kombo. moko ekokana na kombo ya général oyo bapesa kombo kokolo ka kokolo. esse caso daria certo por causa de general. Ele Siko na conhecia. tanga Mobutu tanga bamemeli kombo yango. O tempo de Mobutu Ayebi levar kaka esse aza nome. mwana to koko ya général kokolo. Sabe que é neto do Mobutu filho general. anomeye Quem? DGA O DGA foi nomeado. ya kompani mo munene à l'époque. De uma grande empresa na época. Akomi kuna. Ficou lá. Balongoli ye na Selembao. E tirando o Selembao. Bato autakini bobi Selembao. Balongoli na Selembao. E tirando o Selembao. Bamemi na monga fula na ndako basi batonga basi baekipa Levaram bamioso no malili monga auti na moto malongo batiela bamalili. Bem posicionado no frio. Mokolo mosusu aye kotala mbanda na ye Outro dia veio visitar o seu concunhado. aza vie na ngai ya balabala É meu mais velho do akoti na bairro. lupango epai nde eglise ezali akuti nazoteya Encontrou as pessoas lá no quintal. wana neti ko masana ngai tozwa wane kare ya université. Esse é meu amigo, ficamos no sítio X. Après akende après frère wabinanga non batunaki yo na mbanda na ngai tabi asava ye wana koye monene boye Esse que ficou assim bem nabi ngai na conta. reconnaître ye suti Eu não lhe abi reconheci mais. abinanga no akoma DGA Agora me tornei DG. yoka mbanda nga alobi na ngai abi nazomona mwa eloko moni ete bimeli nga bomwa bamokosa bo Estou a sentir que parece como chão. nzoto ezoreya epai nzoto kuti nango na selembao so epai bakomolalisa ye nzoto amoni place omemi nga mbango emesana te mposo ekomoreagir. Amen. Tudo que me levou no C'est coração. ça la grâce, O frère. corpo começou a reagir sem Graça, graça. hein? A graça quer Yo moko dizer, olali você próprio dormiste, olamuki 10 fois na butu acordaste 10 vezes de noite. ozotala likolo ozondima te. Estás a olhar o céu, não estás a C'est ça la acreditar. grâce. Isso sim é a Ce que graça. tu ne pensais pas, Isso que você não Nzambe pensava, apesi yo yango. Deus te deu. Frère, si tu ne crois pas à la grâce, Se você não acreditar vie na na ye eza graça, pamba, frère. a tua vida é em vão. eloko ezoboma église nous comptons plus sur nos efforts. O que mata a igreja é nós contamos mais Frère, no nosso yesu esforço. atikaki ye moko Jesus ficou só. mokolo mibeko moïse asi akendeki O dono da lei, Moisés já foi. mokolo miracle eli asi O dono do akendeki milagre, Elias já foi. mpo moïse kuta akotaki na terre promise te abebisaki Porque Moisés não entrou na terra prometida eli porque mpe escutou. akimaki aona konte na makasi na ye Eli- esimbi te akimi liboso ya jezabel Elias também fugiu perante oyo Jezabel. akimaka te atikali Aquele que não foge restou. mpo akela nyonso Porque ele criou quel tudo. que soit problème oyo ekoyela yo Qual que seja o problema que vive lui dentro de il você? est capable parce qu'il a le contrôle sur tout. Ele é capaz porque tem controle a Si tudo. tu vas compter sur sa grâce Se você vai contar pela sua et graça, quand tu vas croire à la grâce, quando você vai crer na il graça, va faire surabonder sa grâce sur toi. vai superabundar sua graça em Parce você. que la grâce à la croix, Porque a graça na cruz, il avait crié tout est accompli. ele disse tudo está C'est-à-dire, consumado. ceux qui ont dit musala na sai na croix, Se você acreditar no trabalho que eu fiz na cruz, on dit yango, você Otambolira acreditares, yango. caminhares com ele, c'est que na opesa yo koleka. quer dizer que vou te dar ali. Yoka Yesu alobi. Ouve o que Jesus está a dizer. Bino bondimelinga. Vocês que me acreditam. Yoka surabonder sa grâce. Grâce na sa abi, vous ferez ce que j'ai fait. Vocês farão o que eu Ça c'est la fiz. grâce. Isso Et é vous en graça. ferez de plus grands. Vocês farão além. Parce que je m'en vais au Père. Porque eu irei ao meu Pai. Si vous croyez d'abord à ce que j'ai fait, Se acreditamos naquilo que ele fez, vous l'acceptez. nós Et aceitamos. que saleme pas na bino. Vai ser feito a nós. Tango ko salema. Quando será Na feito, ko bakisela bino ko leka kuti onga na tia ko sala vou te. acrescentar naquilo que eu não fiz. Paul a parlé de la surabondance. O Paulo falou da superabundância. Une mesure au-delà de toute mesure. Medida além de todas as medidas. Pierre a tamboli na mai. O Pedro andou sobre as águas. L'impossible O impossível est devenu possible. tornou-se possível. C'est ça la grâce, frère. Isso sim é a graça. L'incurable est devenu curable. O incurável tornou-se Le curável. pauvre est devenu riche. C'est la Todo se tornou grâce. rico. É a graça. Amen. Crois à la grâce. Acredita na Soko graça. ndimi yango. Se você aceitar, Et tu diras toujours tout ira bien. tudo irá sempre, tudo irá bem. On a somona lelo. O que eu estou a ver hoje, Eza na okama. essas são simplesmente O coisas. nzamba pelinga. O que Deus me Eza guardou munene. é grande. Yoka nzamba lobi. Ouve o que Deus está a dizer. Abi, je vais commencer à faire avec toi Começarei a fazer contigo les choses qui vont étourdir as coisas que vão, les oreilles de ceux qui vont l'entendre. My God. coisas que vai meter pessoas que vão ouvir. Bato bakoyoka bakokamwa. As pessoas vão ouvir, vão admirar. Bazwi nzieta.
Il y a un aveugle. cego, Il est né aveugle. que é nascido cego. Bamokili tu bayibi ka aza akufa aveugle. Todo mundo sabe que vai morrer cego. Bamonika Yesu afungoli emisu. Viram Jesus de abrir os olhos. Moka nyose ningani. Toda a cidade ficou estremecida. Amen. Bakomi kotuna. Começaram a perguntar: Eza yeto ndeko. é ele o seu C'est irmão? ça la grâce, Isso frère. sim é a graça. Nede so mudu mo alingi nzamba sala na bomo na ye. Não sei se alguém quer que Deus faça na sua vida. Tu dois compter sur sa grâce. Você deve contar sobre a sua graça. Eza yeto, eza yeto. É ele ou não é ele? O eza nango ye. Ou é ele? Babite to tuna baboti na ye. E se vão perguntar aos seus pais? Bazo ndima na ngolu te. Não estão a acreditar na graça. Bake tuna baboti. Foram perguntar aos seus Babi pais: eske será? eza mwana oyo abotamaka aveugle É o seu yeyo. filho que nasceu cego? Ndenge bakotuna. Na forma que vão Eske perguntar: será? mwana ono banakosenga na São Paulo yeyo. Aquele que pedia no São Paulo é Bamonike ele. ye wana. Agora está Eske conduzido. eza ye. Será que é ele? Bazongi na quartier. Voltaram no bairro. Eske asimbi kisi. Será que pegou feitiço? Ayebi kutu ndawanganga te. Nem conhece a Ye causa do wana kandu feitiço. banomona banakosenga. Ele estava La pedindo. grâce prend du néant. A graça tira do Ngolu nada. etwaka mutu na pamba. Ele tira alguém do nada. Etomboli mutu. Vai lhe exaltar. Ngolu. Essa é a C'est graça. pourquoi nous disons tout ira bien. Amém. Quand on le bague tout ira É por bien. isso que diremos que tudo irá bem. Parce que c'est pas seulement la grâce, mais il y a la surabondance. Porque temos a Ngolu graça, Ngolu. vamos superabundar. Graças por graça. Excès à mesure. Excesso de medida. Grâce sur grâce. Graça sobre graça. Une surabondance de la grâce. O superabundância da graça. Et nous dirons tout ira É bien. por isso que diremos que tudo irá bem. Nous disons tout ira bien. Diremos que tudo irá bem. Zama manifestant kati na batu. Deus manifestou nas pessoas. Comment Ephésiens chapitre 1, 5 à 8. Escreve Efésios 1, 5 a 8. Et puis chapitre 2, verset 7, nous avons déjà. O 12 e o 8 já lemos. Tout ira Tudo irá bem. à cause de la surabondance de sa grâce sur nous. Por causa da superabundância dele sobre nós. Nazaka na ngolu te. Eu não tenho simplesmente a graça. Menzamba osobolanga ngolu koleka likolo na Deus ngolu. está a derramar a sua My superabundância God. sobre mim. Ngolu likolo na ngolu. Graça por graça. Ngolu likolo na. Graça por graça. C'est pourquoi nous dirons tout ira bien. É por isso que diremos que tudo irá bem. Parce qu'en Christ, Porque em Cristo nous avons reçu la surabondance de la grâce. nós temos a superabundância da graça. Et pour vivre cela, pour nous conclure, Para vivermos isso, Il para faut concluir. un. Primeiramente, avoir la foi. tem que ter a fé. Amen. Voilà, il faut faire confiance en Dieu. Tem que ter fé e ter confiança a Deus. Hébreux 10, verset 38. Hebreus 10, 38. Hébreux 10, 38. Hebreus 10, 38. Ephésiens 2, 8. Efésios 2, 8. Deux, Segundo, il faut croire à la fidélité de Dieu. devemos crer na fidelidade de Deus. Pierre a cru. Est-ce que ce que ça y a? Pedro perguntou se é você tem que vir. Deus disse: vem. Pierre a compris que cet homme, depuis tous ans, il est resté fidèle. O Pedro viu que esse homem que ficou comigo, ele é fiel, para sempre vai permanecer fiel. Dieu lobi mutunda kokosa nzambe demeure fidèle. A Bíblia diz que o homem que pode mentir, o homem Croire à la permanece fiel. Deus permanece fidélité de fiel. Crê na fidelidade. Lelo toso lâché pas de malisute. Makambo eleki. Hoje estamos a largar porque não estamos a acreditar mais. Porque Crise temos muitas eleki. coisas. Crise é bastante. Pandemie eleki poto nyonso bazongi na confinement. Pandemia é Deus. tanta, toda a Europa voltou em De confinamento. l'Angleterre en France, en passant par l'Allemagne, la Belgique, nyonso. Inglaterra, França, Alemanha. Maka eleki. Há muitos casos. Obi bulu bakomi nango. Soko kwe mo bange donc ba sacrifier batiki Orlando te. Bakazo eleki. Se é mais velho, vão te deixar porque há muitos casos. Ça dit ba comprendre que ba suki. Porque entenderam que Olie ba céder. em vez de cederem, Ba incrédule ba liko céder te bazo croire kana mayele. incrédulos estão sempre a continuar a crer Vous na savez ce que j'ai inteligência. suivi? Sabe o que é que eu segui? Bazo sala vaccin lobi que moko ekomi na 1% près. Estão a fazer vacina Mas na de Lambi. 99%. E acompanhamos. Babi virus sango. Esse Comment vírus. malaria se multiplie ba souche. Está vendo? Nengue Maléria yango. multiplicou. É da mesma forma esse vírus. Na mars ezalaki souche mosusu. Em março era outro nível. Na juillet comme en juin j'ai comme souche mosusu deuxième. Julho também tornou outro Lelo nível. nde tozabo troisième souche. Ou também temos outro terceiro C'est-à-dire nível. vaccin basalaki na souche a mars. A vacina que criou naquela Ekosima fonte na deuxième na troisième te. não vai dar certo no terceiro e nem no segundo nível. Cela voudrait dire église. Quer dizer que a igreja, Totia mayele kuna não te. vamos colocar inteligência lá. Totala ngolu. Vamos olhar a graça. Amen.
totala ngolu Vamos olhar a graça. ye aza na makoki Ele tem a capacidade. bango bazobunda Eles estão a combater. ye ayebi mokolo yango ekosila Sabe, eles Vamos sabem que lá, vai Evite. acabar. Eles não sabem. balobaki na biso na avril Disseram ya abril mbula oyo deste ano. te balobaki na ete na juin Disseram em balobaki julho. moto ekotumba yango rien Nada deu certo. sikoyo bakoboloba ti na fin 2021 Vão dizer no fim do Bango. ano 2021. bango nde mayele Eles é que são biso na inteligentes. grâce tolobi Nós, graça, dissemos. tout est possible à celui qui Tudo é croit possível naquele que crê. c'est ça la grâce frère Essa aqui é a graça. nous devons compter croire à la fidélité de Dieu Devemos acreditar na fidelidade de Dieu est Deus. fidèle Deus é fiel. il demeure fidèle Ele permanecerá fiel. et enfin 3 E fim, o terceiro. il faut s'appuyer en sa parole Devemos nos apoiar na sua palavra. kaka maloba frère Somente a palavra. écrit Está escrito e também está escrito. appuie-toi sur sa parole Apoia-te na sua palavra. la loi te dira demain mais après si on est olinga te la grâce te dira demain atondisi motema no na bolingo A lei te diz. okolinga na pete Amor não te ensinou como te amar. Oko A graça te forcete. ensinou a amar, te mostrou como amar. comptons sur la grâce Conta sobre a graça et la surabondance de sa grâce e superabundância da sua graça. tout ira bien Tudo irá bem, parce que sa grâce a surabondé sur porque a nous sua graça superabundou sobre nós. tozwi ka ngolu te Nós tiramos somente a graça. na abongiseli biso ngolu likolo na ngolu Ele aumentou graça por cima de graça. abi je te bénirai je ferai de toi une source de bénédiction Te abençoarei, farei de ti uma fonte de bênção. tu feras ce que je fais et tu en feras de plus grandes My Farás o que God, eu farei, tu farás além. tu en feras de plus grandes Farás o maior ainda. amen tu deviendras une source de bénédiction Serás uma fonte de bênção. Joseph était un arbre fertile José é uma arma fértil. un arbre fertile Uma alma fértil. tala surabondance ya ngolu Vê a superabundância da balingi graça. baboma joseph babosaki ke ngolu eza likolo na Queriam ye matar José, esqueceram que a graça está sobre ngolu ele. ememi ye na egypte Graça o levou no Egito. ngolu ekoti ye na ndako ya potifar Graça lhe fez entrar na casa do Potifar. babengani batie na boloko ngolu ezolanda na boloko Lhe colocou na prisão. A graça ngolu lhe seguiu elongoli na na graça. boloko ememi ye na epai ya roi A graça tirou da prisão e C'est levou ça la até o grâce, rei. frère. Isso sim é a ntango graça. ngolu ememi ye epai ya roi Quando a graça levou até o rei, nzambe alobi mutu andimeli nga andimi na ngolu Deus disse àquele que il acredita faut em mim que sua natondisa fé. ye ngolu likolo na ngolu Vou fazer a roi graça por alobi graça. okosuka na ndako na ngai te Não vais permanecer na après ngai minha okomi casa. mokonzi ya mboka nyonso Depois tornou-se o c'est governador ça da la surabondance de la cidade. grâce Esse é o superabundância da bato graça. balingaki koboma ye Pessoas que queriam lhe matar. bato yango balandi nzela lipata ya ngolu E aquelas pessoas seguiram a ntango nuvem na bakomi graça. epai lipata ezalaki Quando chegaram onde estava a nuvem, bakuti ngolu esi etia nzete monene viram que a graça fez uma grande árvore. bamoni ke te tosala lolendo te Não vamos fazer vaidade. moi ezali bambula ezali tokokufa A sol, a chuva, vamos toke morrer. na se na nzete ya ngolu Vamos nos prostrar perante a árvore da biolobi ete graça. un arbre fertile Era uma árvore fértil. nzete oyo ebotaka Uma árvore que dá oyo bato fruto. bazwa koboma mpo bazwa ndeki mposi bazwa ombrage yango nde joseph Esse aqui é o c'est ça José. l'abondance de la grâce Esse é sombre superabondance. si. Ça c'est l'abondance de la grâce Essa é a et superabundância c'est da ce que graça. Dieu veut faire avec nous il ne faut pas mourir Não podes morrer. il faut refuser de mourir Tem que recusar morrer. tant que tu n'as pas encore expérimenté la grâce Se ainda não experimentaste a graça. et tu n'as pas encore vu l'abondance de la grâce. Se ainda não viveste a superabundância da La grâce graça. c'est une mesure excédentive en excès. É uma medida por excedente. Et la grâce est comblée au-delà de la mesure. A graça está além da medida. batondisa yo Tem que te encher. otie mbongo plato Colocaste otia dinheiro, eza colocaste sute dinheiro, otie não na tem mais lugar. masak eza Vais lisusu colocar otie na na pasta, não tem mais bank sítio. otie na mutuka Vais colocar no carro. bato bayengo sungoli okota na bona mpo obeni na mutuka opesi surabondance ya grâce As pessoas estão a passar, vais pegar o dinheiro, vais dar é sobre surabondance ya grâce superabundância da graça. surabondance ete so moto oyoki ngai Não sei se alguém me entendeu. nzambe Deus aza na posa necessita ocroire na surabondance ya grâce que você acredite na superabundância da graça na bomoi na yo na tua vida. ondima Você crê ke nzambe acapable que Deus é capaz apambola yo de te abençoar d'une manière extrême de uma maneira extrema. posséder en excès Que você possua no excesso. ozala combler au-delà de la mesure Que você fica cheio além da medida.
Mutu alobi amen ekokisama A pessoa que diz amém que realiza-se. alobi amen ekokisama na bomoi na Aquele que ye. diz amém realiza-se. Tika ete 2021 Deixa que 2021 o expérimenter surabondance da grâce na que bomoi experimenta na a superabundância da graça na tua vida. 2021 2021 ekozala de année ya surabondance de la grâce de será Dieu. ano de superabundância da graça. Expérimenter la surabondance de sa grâce. Que você experimenta a superabundância da sua Zambe graça. apambola ye au-delà de toute Que mesure. Deus te abençoe além de toda medida. Asala na yo bolamu au-delà de toute mesure, Que te frère. faça o bem além de toda medida. Kaka nde soko ndima na ngolu na ye na bomoi na yo. Somente a tua cresce na sua medida. nele. Longwa na baeffort Sem personnel. no esforço pessoal. Longwa kokroire na mayele na yo. Para de crer na sua inteligência. Nasi naloba mbala mosusu. Uma vez eu disse: Nzambe salaire tozwaka o salário que nós temos ezali egal ya travail na biso te. não é igual ao nosso trabalho. Salaire tozwaka O salário que nós temos eza egal ya baproblème oyo toresolvaka mpo na gloire ya Nzambe. é dos problemas que nós resolvemos a glória de Deus. Plus tu vas résoudre des problèmes pour la gloire de Dieu, Uma vez que você vai resolver problema pela Dieu glória va de Deus, augmenter ton salaire. Deus vai aumentar Il seu va salário. augmenter tes revenus. Vai aumentar a tua Osons força. la parce que tu ne résous pas pour la gloire de Dieu. Estás a chorar porque você não resolve pela Commence glória à de Deus. résoudre les pas pour la gloire de Dieu. Quando você resolve pela Ça glória va de augmenter Deus, ma revenu na yo. Deus vai aumentar. Accompagne ça salaire na yo, Vai même aumentar dans seu la salário. crise. Mesmo no tempo da C'est cela la crise. grâce, c'est la grâce surabondante, frère. Isso será graça, graça Que e le Seigneur vous superabundância. bénisse. Que Deus vos abençoe.